Não, gente, olha só. Muitas pessoas me fazem pergunta sobre esse sabão aqui que eu fiz e ainda faço. Então, eu deixei um curando bastante, mas não tirei da forma, tá? Não tirei da forma. Como vocês veem, o centro dele, como é que fica. Então, eu vou mostrar como é que. Porque muitos disseram que o meu. Ó, tá até suja aqui embaixo. Olha como é que ele fica. Então, eu faço dele assim, tá, gente? Eu me perguntaram como é que você faz, Andréia? Eu faço isso aqui. Como eu faço em qualquer outro sabão que eu queira vender. O que eu vou usar, porque essa raspa aqui que eu já falei pra vocês, eu não jogo fora, tá? Eu reaproveito, eu faço pasta, eu faço outras coisas. Tem dia que eu tô com a mão certa, tem dia que eu tô com a mão meia tortinha. Mas não vou demorar muito, não. Então eu corto ele, eu pego, geralmente eu pego, coloco dentro de uma sacolinha esse aqui, tá? Esse restante aqui. Uns chamam reboco, outros chamam raspa, para que ele possa estar. Secando direitinho. E, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu peguei ele para lavar a roupa. A minha filha falou assim: mãe, limpou. Eu falei: ué, não era para limpar? Ah, mas folha de mamão, nunca ouvi. Pois é, mas limpou. E a minha filha pegou um pedaço, falou: mãe, eu vou dar banho nos cachorros para ver o que vai acontecer. Gente, quem tem cachorro e infelizmente tem pulga, pode dar banho. Porque é uma maravilha. Sai tudo assim, você não precisa tirar nada. Não precisa tirar nada. Então, a minha filha, ela tá estudando, né? Tá fazendo a escola técnica. Ela quer ser veterinária. Ela falou: mãe, eu nunca vi. E ela aplica injeção, pra pulga, dá remédio, essas coisas todas que eu não entendo, né? Eu tento entender de sabão e ela cuida dos cachorros. Então eu só queria mostrar a vocês. Deixa eu pegar aqui sal, uma barrinha de sabão. Que vocês possam ver como é que eu faço. Estão me perguntando bastante, né? Então aqui, ó. Você pode. Vai ficar meio a meio, tá vendo? Se quiser vender, porque eu. Depois daqui que eu faço esse corte aqui, gente, ele tem que deixar bastante, eu já aprendi, tá? Que ele tem que deixar bastante. Mas depois tem que deixar ele curar mesmo, muitos dias, você deixa sem preocupação. 45 dias, se mais dias precisar. Para vocês terem a certeza do que eu tô falando, para não pensar que é mentira minha. Olha o que tá aqui no meu potinho. Que sabão que é? Eu estou lavando roupa, meia do meu filho com este sabão e branqueia muito. Então as pessoas fizeram comentários desagradáveis, mas é normal, como tudo na vida, né? Tem sempre um. Ninguém é obrigado a ter a mesma opinião que a gente, certo? Mas eu quis botar isso aqui para vocês poderem ver como vocês têm que fazer. Aí, André, como é que eu faço? Meu sabão ficou assim. E às vezes a receita não é minha, mas eu ajudo, tá? Pode entrar que eu vou com certeza ajudar. Não tem preocupação nenhuma. Porque eu não tô aqui competindo, não, gente.
A minha intenção aqui é para poder ajudar, contribuir, trabalhar, porque é daqui que eu tiro meu sustento também. Entendeu? Então, eu só estou explicando vocês como é que eu faço. Eu faço assim. Eu tenho formas ali, eu ainda não usei. Esses são todos planos futuros, né? E para quem me conhece, conversa comigo pelo WhatsApp, sabe tudo que está se passando na minha vida no momento, né? Meu papai tá muito doente, mas eu tenho fé em Deus que ele vai ficar bom. E era isso que eu queria mostrar a vocês, gente. Então, você que me fez a pergunta, tá? Tá aqui o vídeo como resposta para você. Resposta sim, entre aspas, tá? Para você saber como é que ficou. Como é que ficou? Você não mostrou o teu sabão? Ele fez espuma mesmo? Ele funciona mesmo? Então, como tudo, ó. Você tem que limpar, você tem que fazer. Isso aqui se chama remate, gente, tá? Em crochê a gente tem que fazer a remate. Em costura você tem que fazer a remate. Para que você não conhece, tá? Então aqui eu tô fazendo com pressa para o vídeo não ficar demorado, tá? Mas é só para você saber que o sabão é bom. E ele vai isso, essa partezinha aqui que a gente pensa que tá mole, ele vai endurecer. Você vai poder enrolar ele, tá? Você vai poder cortar ele do jeito que você quiser vender. Porque eu já botei aqui para vender para dar banho no cachorro. Porque eu vi o resultado, entendeu? Então ele aqui tá molezinho. Aí o que que eu faço? Não tiro ele aqui, daqui agora, vou fazendo como eu tô fazendo, mostrando vocês não. Eu deixo ele secando, tá? Eu boto ele lá na forminha, assim, ó, bem bonitinho. Aqui, ó. Deixa ele secando, deixa ele em pé. Como é que ele ficou bonitinho, ó. Tá? Então, gente, funciona, certo? Não precisa jogar fora quem fez. O meu sabão tá aqui. Quem falou que meu sabão ficou ruim, não ficou. Tá aqui pra vocês verem, ó. E qualquer dúvida, gente, não hesitem. Podem perguntar, podem pedir, podem falar que eu vou, mostrar a vocês. Há muito tempo eu tava devendo isso a vocês. Entendeu? Como ficou o meu sabão. E aí depois eu uso ele numa boa, tranquilo. Quem tem cachorro pode dar banho com ele, tá, gente? Então esse vídeo é um vídeo rapidinho, somente para mostrar o resultado do meu sabão de folha de mamão, que estão me pedindo muito, tá? Beijão. Gente, eu vou dar mais ou menos a demonstração, porque a pessoa me pediu para poder ensinar como lavar a meia. Então eu peguei a meia da minha filha, que é suja mesmo. Eu já tinha deixado ela aqui dentro, ela acabou molhando. Então eu pego só assim, ó. Ó, meu próprio sabão, tá? Vou até virar do outro lado, porque eu juntei com o meu outro sabão que tá aqui dentro. Ó. Para que vocês possam ver que ele faz espuma assim. Vou tentar ser rápida. Então, eu faço, é só isso aqui que eu faço. Olha quanta espuma que faz esse sabão de mamão. De folha de mamão, né? Não botei mais nada, gente. Dei na água, tem outra ali que eu vou fazer teste para vocês. Então eu só procuro a sujeira e faço assim, ó. Ou enxago, ou depois de dar as pegadinhas, eu vou lá, deixo assim, coarando. Se tá com sol, eu abro. Se não tem sol, deixo no cantinho ali. De vez em quando eu venho ver se a manchinha já saiu. Quando eu ver, a roupa tá branquinha. Agora, é questão de paciência, né, gente?
Olha quanta espuma esse sabão de mamão ou de folha de mamão faz, tá? Isso é só para quem estava em dúvida, né? Que a gente tem que mostrar mesmo, né? Eu gosto. Eu não lavo roupa, gente, na máquina. Tenho máquina, não lavo. Edredom, cobertor, é aqui na mão mesmo. Então, é isso, gente. Ó, tem um outro pote aqui com água. Com a minha aguinha amarelada que vocês já conhecem, tá? Então eu vejo, não ficou limpo. Não limpou tudo. Aí eu vou, passo de novo. Tem pressa. Todo dia eu lavo um pouquinho. Ó, pra vocês verem de novo. E como faz sabão. Tá? Sempre que vocês quiserem que eu tire a dúvida de vocês. Ah, o meu não ficou. Demora, gente. Ó, deve ter uns 60 dias isso aqui. Em 60 dias. E pra dar banho em cachorro também. É muito bom. Mas tem que esperar. Aí depois que você começa a usar ele, parece, ó, que ele vai, ó. Mas ele tá, ó, tá duro. Tá duro. Tá? Isso aqui, ó, é o restante do meu sabonete. Ou do meu sabão. Com água sanitária que eu deixei aqui. Então termina um, eu pego o outro. Então é só pra vocês saberem, tá? Obrigada. E tiverem outra dúvida, eu estarei tirando. Você que me pediu, é assim que eu faço com a meia da minha filha. Você queria? Demora um pouquinho, se você não for botar na... Porque a água sanitária estraga, né? Bom, aqui como ficou com bastante água, eu posso deixar ela aqui. Mas eu vou passar o sabão e vou deixar... Lá, o quarando, como se fala, que tem, são dialetos, né, que nós temos nesse Brasil todo. Tá, gente? Um beijo bem grande pra vocês e desculpe alguma coisa aí, tá?